patata. Tá complejo de que me van a detener. Yo tenía que ir al baño y entonces no veía papel. Y vi una papelera con unos papeles doblados. Es que no sabes muy bien cómo gestionar. Pero no era el típico rollo de papel higiénico que tenemos nosotros. No. Y me di cuenta que en verdad es ahí lo que se hace es depositar los papeles que la gente usa para limpiarse. Lo que pasa es que ahora presiono el pichorro este, pero bueno, da igual. Fui a visitar una familia y tomé como punto de referencia que se me ocurrió a mí. ¿Algo así novedoso? Pues una palmera. ¿Es así o se puede un poco...? Y me empiezo a dar cuenta que en todas las curvas hay palmeras y carteles de Coca-Cola. ¡Ay, pobrecita! Yo quiero ser o misionaria o... misionaria. O misionera o policía. ¡Ay, mira, señora consejera! Aquí lo que necesitamos es una escuelita y una biblioteca. Y se hacen campañas en coles, la gente va donando material. Todos los colegios de Aragón se limpiaron los armarios y volcaron los libros allí, ¿no? Esas campañas que se hacen o cosas que te da la gente con toda su buena intención, pues hay cosas que a veces llaman la atención, ¿no? Pues desde ropa interior sucia, no. Dentaduras de dientes. Ya. Los libros y un autobús de una empresa que tenía 30 años. Entonces el autobús no llegó al puerto de Valencia, que era de donde tenía que salir. Oye, ¿hay alguna fiesta? Porque yo seguía viendo los fuegos artificiales por la noche. Hay generaciones que, pues claro, 50 años dan para mucho, que ya está. A la semana me dijeron, ¿qué es lo que oyes para pensar que hay fiestas? Pues fuegos artificiales. Me dijeron, no, no son fuegos artificiales, lo que oyes son disparos. Miren, miren, ahí lleva esa loca en camisón. En peores sitios hemos estado. Y proposiciones mejores me han hecho y en sitios más oscuras. Que era pecado. Yo lo que salga, oye, lo que salga y luego vosotros editáis y ya está. Fazer um tutorial de como fazer uma janta se a sua mãe não estiver em casa. Primeiramente, você pega a sua comida, que aqui é um pernil do almoço, arroz, tempero, cadê o sal? Com sal, ó, nosso tempero maravilhoso. Então vamos lá. Primeiramente, você pega, coloca o tanto que você quiser de comida. Ah, quero mais um pouquinho. Mais uma colher, eu acho que tá bom. Se eu conseguir pegar mais uma colher, é claro. Beleza. Tá bom de arroz? Vamos tirar aqui, ó. Já passo a colher aqui pra pia. Põe a tampinha. E volta ali pra geladeira. Que é uma coisa importante também, a geladeira. Bom, depois você vem pra parte de pegar o pernil. Você escolhe os pedaços, esse daqui tá bom. Você pode pegar o pedaço a gosto, né? O tanto que você quiser, né? Aí uma faca também. Como é que eu vou desmascar esse pernil aqui? Eu não sei. Acho que eu consegui. Então vamos lá. Consegui. Beleza, agora vamos olhar aqui, ó, pra ver se tem mais alguma parte que eu quero. Talvez tenha, né? Comida daqui a pouco. Tá bom esse pedaço aqui também. Como é que eu vou tirar daqui? E aí, galera? Tô no pernil aqui. Beleza? Pernil colocou. Bom, pra mim, isso daqui já tá bom. Vou pegar mais uns pedaços que estão aqui de canto. Pra não resistir.
E galera, é importante você também lavar as mãos, né? Pra acabar não morrer, pegar nenhuma doença. Então, ó, tá vendo aqui, ó, prato bem a gosto. Se você quiser, você também pode colocar uma salada. Exatamente, uma salada, qualquer coisa que você quiser. Agora eu vou voltar aqui o pernil, se eu conseguir tampar ele, conseguir. Você coloca na geladeira. Agora você vem aqui, ó. Você pode colocar o sal antes e ou depois da assada. No caso nosso é no micro-ondas. Então eu vou colocar agora, né? Um pouquinho antes, depois um pouquinho depois. Porque pra também eu faço o que eu quiser. É importante também, ó. Uma dessas, ó. Ou uma daquelas vasilhas lá de pôr no micro-ondas. Pra não espirrar no micro-ondas. E tirar pra você não ter que limpar, ó. Então você vem aqui, ó. Coloca no micro-ondas. Pode ver aqui, ó. Coloquei no micro-ondas. Aí vamos colocar aqui, ó. 50 segundos. E ligar. Beleza? Bom, enquanto dá uns 50 segundos, o que a gente pode fazer? Pegar uma bebida maravilhoso. Não tem nada pra beber. Não tem nada pra beber. A gente pode beber café. A gente pode ir lá no fundo, ver se tem alguma coisa. Lá no fundo. Eu preciso beber, né? Beber. Vamos ver o que tem aqui, ó. Nada. Isso daqui. O que é isso daqui? Garibaldi, suco de uva integral. Toma suco de uva. O que é isso aqui? Catafesta. Vamos ver isso daqui. Vamos lá. Isso aqui, ó. Vamos ver. Data de validade, sei lá. Ó, data de validade. Data de validade. Produzido, não. Sem data de validade. Então vamos abrir aqui, ó. Meu Deus, tá duro? Peraí. Meu Deus. É, tá emperrado aqui, ó. Não dá pra abrir. Já volto aqui. Beleza? Ó, voltamos aqui, ó. Vocês podem ver que já tá pronta a comida, ó. Já tá quente. Então, ó, o suco também já tá aqui. Recomendo vocês colocarem um pouquinho de água, porque ele é bem azedo. Agora é a hora de colocar o limãozinho. A gosto também, eu gosto de pôr bastante. Limão faz bem. E como eu disse aquela hora lá, mais um pouquinho de sal. Porque eu gosto de sal. Vocês podem ver aqui, ó. Sal grudou na minha mão. É importante também uma bermuda. Deixa eu colocar mais um pouquinho, porque aquilo lá grudou tudo na minha mão, gente. Beleza, ó. Acabou? Você já pode ver, guardou. Vai na sua geladeira, guarda seu limão. Guardamos o limão. Pega um guardanapo. Coloca aqui, ó. Do lado dos garfinhos. Temos aqui, ó. Uma comidinha maravilhosa para quando a sua mãe sai brava com você e não deixar comida. Então, muito obrigado a todos. Se vocês gostarem, deixem um gostei. Um abraço. Tchau.
35 a 39 anos. Você vê, o pessoal já mais experiente adota a corrida como o esporte preferido para manter a saúde, para dar bom exemplo. E aí vem cada um com seu recado, com a sua mensagem, com seu grito. Espaço para vocês, ó. De todo o país. De todas as idades. São Silvestre já está rolando. Você olha daqui, parece que está todo mundo paradinho, né? Em frente ao Museu de Arte de São Paulo. O MASP, que é o ponto de largada da Avenida Paulista. O MASP fica do lado, para quem não conhece São Paulo, lá no fundo é o bairro do Paraíso. Para cá vem a Consolação. Esse é o sentido em que eles correm. Paraíso, Consolação, onde fica o Museu de Arte de São Paulo. Pouquinho depois da metade da Avenida Paulista, vindo aqui para Rua da Consolação, para o Pacaembu, exatamente, que é o trajeto que esses atletas vão percorrer. Olha, muita gente já vai estar, já ganha aí, ó, a alça que dá acesso para o Pacaembu. Você pode acompanhar também pelo globoesporte.com/verão todos os detalhes. Online, na hora, para você ter outras informações da São Silvestre. A São Silvestre, que faz parte do verão espetacular, essa sequência de modalidades, de grandes competições que o esporte espetacular mostra todo domingo pela manhã. A São Silvestre, como você sabe, sempre 31 de dezembro, fazendo parte também do pacote do verão espetacular. Um dos maiores acervos artísticos do país está aí no Museu de Arte de São Paulo. Um projeto da arquiteta Lina Bobardi, junto com o marido Pietro Maria Bardi, foram dois dos grandes nomes do Museu de Arte de São Paulo. Um centro comercial, econômico, a Avenida Paulista. Não é uma avenida grande, não é uma avenida em extensão muito grande, mas é há algum tempo já das mais importantes da cidade. E no 31 de dezembro abre espaço para outro tipo de trânsito, de congestionamento, muito mais alegre, muito menos estressante, nada estressante na verdade. É, com direito a todas as expressões artísticas. E ele vem de Mariana, em Minas Gerais. E é uma homenagem também à cidade, à região que sofreu e bastante esse ano com uma tragédia ecológica, humana, que aconteceu na região de Mariana, no estado de Minas Gerais. As duas pistas tomadas pelo público. Enquanto isso, ó, essa é a descida da Major Natanael, a avenida que sai ali, a Avenida Paulista, Doutor Arnaldo lá em cima, e essa descida traz para o Pacaembu. Eles já começam a contornar o estádio do Pacaembu, aqui à direita, o estádio municipal do Pacaembu, o complexo do Pacaembu. É, tem espaço para recado, para time de futebol, para mensagens importantes como dizer sempre não ao racismo. Todo mundo tem seu instante. Você viu, tem um rapaz ali atrás que já está querendo desviar, porque ele quer tempo. Mas todo mundo tem espaço. E essa é a alegria contagiante. Para vocês que participam como atletas de elite, né, Márcio? Às vezes não dá nem para sentir. Talvez um pouco antes da largada, depois que começa a prova, em alguns instantes antes, a concentração é para ganhar a corrida. Mas isso é um show, né? Mas é importante, Cleber, falar dessa galera aí, desses atletas amadores, realmente, quando vem para uma prova como essa. Pode ver que é toda uma festa, toda uma alegria, toda uma, principalmente nessa prova, uma confraternização. E se você for olhar, olha só, os atletas, eles não precisam ter pressa, porque cada um que começa a marcar seu tempo só a partir do momento que ele passa ali embaixo.